Relva Farma, já conhecida pela qualidade, precisão de seus produtos e serviços, está instalada em um novo espaço, que foi inaugurado para os clientes conhecerem as novidades. Infinidade de linhas de produtos que possa estar atendendo não só o cliente, como também a um médico que queira prescrever esse tipo de produto, né? Está facilitando para ele nesse espaço a comodidade dele chegar e ser bem atendido e que ele possa também ter a condição de estar aqui e se sentir em casa com informações sobre na linha nutricional. Estaremos aqui tendo uma funcionária, uma nutricionista, que fará esse trabalho conosco em parceria e estará dando informações sobre nutrição e também está dando orientações também esporadicamente conosco, uma parceria voltada para a alimentação saudável. Além de uma equipe capacitada, a Relva Farma oferece uma grande estrutura. A Relva Farma está com um espaço novo, mais amplo, mais confortável, visando atender melhor o nosso cliente. Estamos com laboratórios novos, com equipamentos de última geração, sempre buscando a qualidade e a eficácia dos nossos medicamentos. A Relva Farma sempre está tentando trazer um bem-estar, não só porque o paciente que procura uma farmácia, várias vezes ele pode estar doente. Então, mas a gente quer que aqui dentro ele se sinta bem, que ele tenha um bem-estar, e isso é o conceito novo da loja. Mais uma novidade da noite foi o centro especializado para cães e gatos, com acessórios modernos e cuidados minuciosos com a saúde do seu animal. A Relva Pet é uma novidade, a gente é a primeira farmácia de manipulação exclusiva veterinária do estado. Então a gente está trazendo não só para o nosso cliente, agora para o melhor amigo do nosso cliente, a parte do bem-estar, um tratamento adequado. Normalmente o veterinário ele não consegue a dose certinha numa medicação de drogaria, alguma coisa. Então no manipulado a gente consegue fazer exatamente o que o animal precisa. Tanto um cachorro, um gato, alguns animais pequenos que a gente vai estar atendendo. Então, eu acho que é o medicamento certo, na dose certa e numa forma mais fácil de administrar. Vão ser feitos ossinhos, vão ser feitos biscoitinhos, vão ser feito pasta para gato, que é muito difícil a administração de medicamentos. Então, a gente está tentando fazer com que seja mais fácil o tratamento do melhor amigo do nosso cliente. Os convidados ficaram contentes com as boas surpresas que a Relva Farma e agora também a Relva Pet trouxeram a Campo Grande. Ficou linda essa nova loja, adorei a parte do pet, quem tem cachorro gosta, vai utilizar porque os produtos são realmente tão bons quanto a da parte de manipulação para as pessoas. E é uma inovação aqui em Campo Grande, não existe outra farmácia com serviço para pet também. É possível encontrar de tudo um pouco na Relva Farma, diversas marcas de produtos e alimentos naturais. E também existem outros motivos que atraem clientes. Primeiro pela simpatia com que a gente é atendido aqui, com o profissionalismo. E segundo porque nós somos amigos pessoais do casal. A Madalena e o Sérgio Longen são amigos pessoais, praticamente nós somos companheiros. E porque a gente vê muito profissionalismo e o trato com o aviamento das nossas receitas aqui, sempre com um trato muito especial. Então, a gente fica muito feliz de ser cliente aqui e nós recomendamos, você que ainda não conhece a Relva Farma, pode vir aqui na Euclides da Cunha, nessa sede nova maravilhosa que o Sérgio e a Madalena estão inaugurando, que você será muito bem tratado e muito bem atendido.